Em janeiro de 2011, eu fui acolhedor de 132 pessoas. Eu vou dar como exemplo que ele me autorizou a falar o nome dele, o seu Jorge. Ele mora na minha comunidade, como várias são. Já somos pobres, mas recebemos mais um monte. Nós recebemos várias famílias e acolhemos. Com muita ajuda da sociedade civil, como a gente tem um pouquinho de prestígio, um pouquinho de conhecimento na cidade, a gente conseguiu acolher muita gente. Essas pessoas hoje se encontram na mesma situação, só um que não se encontra na mesma situação, porque ele se suicidou. Ele deixou um filho, seu Jorge, o filho dele está um doente, precisa do tratamento, tomando remédios de extrema gravidade. E nós estamos abandonados. Nós ouvimos os discursos, igual, vem muita gente, tivemos 8 audiências públicas, tivemos centenas e centenas de promessas, e passou, aí veio 2012. Aí eu fui atingido na alma, no coração, eu fui vítima. Minha comunidade foi vítima. O que eu fiz? Pô, fui atrás de todos os órgãos do Estado. Nós perdemos nós somos 2.200 pessoas, nós somos 1.070 moradias, nós perdemos 268. Aí, como nós temos bem atuante, nós conseguimos tirar todas as pessoas e salvar a vida. Aí, uma carta, isso aqui, gente, não é eu tô Tadeu falando, não. Isso aqui é o DRM. O DRM diz aqui numa carta, hein? Em abril de 2012, o Vale da Revolta voltou a ser afetado por escorregamentos significativos. Como não houve morte, não foi incluída a carta de risco. Tá? Isso aqui é um documento do DRM. Ó, aí o que aconteceu? Em 2013, isso é a moradia do bairro, não é risco. Olha só, isso aqui é 2012, tá? É. Ó. Aí, isso aqui é a encosta de 75 graus, com moradias de extrema fragilidade. Olha só, isso é uma carta do DRM. Eu obriguei os caras lá porque eu chamei a imprensa do mundo todo para ver isso aqui. Aí tudo bem, fotografaram. O que aconteceu? Março de 2013. Está aqui a carta de risco de março de 2013. Quando morreu 32 pessoas em Petrópolis, e aqui não teve acidente nenhum, mas nós perdemos a mais um bocado de moradia. Nós fomos o único bairro atingido. Aí o que eu fiz? Eu fui diretamente no departamento de DRM, fui lá, fiz os. Aí eles mandaram. Aí eu falei, eu vou sussar a imprensa. Aí fizeram uma carta aqui, ó. Olha só. O Vale da Revolta entrega junto com Rosário, Barroso, Perpétuo, o polígono de maior risco num comércio de chuva. Aqui está toda a carta, todo lado. Isso aqui é um dado do DRM. Você vê, em janeiro nós não tinha risco, porque nós salvamos as vidas. Aí, em março, aconteceu, o bairro foi duas, a sorte que foi 2:30, foi 14 horas e 30 minutos a chuva. Só pegou a gente. Está aqui a carta. Nós levamos a equipe lá e aí eu falei que ia fechar, fazer um monte de coisa. Eles vieram essa carta aqui, ó. Esse absurdo aí, ó. A carta. Abre-se. Ó. Isso aqui é. Isso é o vale. É a mesma situação. 30 centímetros de terra com pedras. Isso aqui, quando eu falei aqui. Foi na última reunião que eu tive aqui. Quando eu mostrei que eu falei que eu tinha. Ah, não, tem documento para isso? Tá aqui o documento do DRM. Dizendo que o meu bairro tem 83% interditado. Tá aqui, ó. Eu tô com a carta aqui, um documento do DRM. Tá, ó. Vamos, ó. Aí não se consideraram mandar outra equipe. Aí disseram que nós temos que ser removido, independente de chuva ou de qualquer desastre natural. Mas até hoje não se construíram uma casa para a gente, não deram uma resposta, não apareceu um membro do governo para dizer assim, não, o que é que vai ser feito para aquele povo? Isso aqui é de 2013? 2013. Pouquíssimas pessoas sabem desse desastre que aconteceu em 2013. Pouquíssimas pessoas sabem aqui. Ele sabe o que ele viu. Ele filmou, ele tem a cena do celular dele. Você tem esse papel sem ser classificado? Tem.
Eu tenho a carta. E a... Tenho. Tá ali um pequeno, que esse documento eu quis ampliar ele, para guardar. Aí o que, que eu fiz como cidadão? Fui buscar, fazer a minha parte. Tá aqui, ó. Eu nunca trago documento, eu sempre falo. Tá aqui, ó. Aqui, aqui o primeiro foi. Fui atrás da COP, do COP, fazer um estudo. Um estudo que foi me entregue essa semana aqui, ó. Isso aqui é a COP. O COP, tá? Universidade do Rio de Janeiro. Fez um estudo. Uma turma foi lá e fez um estudo do risco que a gente vive. Tá tudo nesse documento aqui, ó. Isso é o COP, tá? Aqui dentro, aqui, ó. Aqui tá toda a nossa mazela. Aqui tá a nossa mazela. E aqui são a imensa de processos que a Associação de Moradores está movendo. Isso aqui são moradores que eu não posso deixar esses processos, são documentos pessoais, tá? Tá aqui, ó. São de pessoas que perderam a vida e perderam tudo. Tudo aqui nessas pastas, tá? Tem mais, eu não pude trazer mais que era muita. Eu peguei 12 e trouxe aqui como exemplo. Como é que a gente tá andando? A gente tá conseguindo alugar pra essa gente aqui, ó. São tudo são processos que a gente tá formatando e entrando em ação e estamos ganhando. Associação de Moradores do Vale da Revolta. Tá tudo aqui, ó. Isso aqui que a gente ganhamos, ó. Aqui são 18. Eu digo, nós cidadãos fazendo a nossa parte. Cadê o governo? Cadê os órgãos oficiais que não aparecem? Ficam nós da defesa da nossa sociedade civil, igual maluco, subindo o morro 3 horas da manhã, com a mesma situação, fazendo meio ambiente, fazendo tudo. Tá? Eu me sinto muito mal em vir aqui falar de novo. Eu não aguento mais vir aqui, porque eu não levo nada. Eu não levo nada. Eu não chego para informar para os primeiros 2 mil amigos que agora se reduziu o bairro. O bairro agora não tem mais 2.300, tem 1.940. Quem conseguiu 200, 300 e pouco foram embora. Nós continuamos lá, mas tem 2 mil lá para morrer. Tem 2 mil despendurados lá. Não, isso eu não estou falando com emoção, não estou falando. Eu sou o único que posso ir embora. Eu sou um sindicalista. Eu tenho um puto no sindicato nas minhas costas que vamos para um apartamento que o sindicato vai pagar. Mas eu continuo morando no topo do morro. Porra, eu não aguento mais ver o órgão público e não me dá uma resposta. Vamos ser sinceros, nós vamos sair daqui. Qual é que nós vamos levar objetivamente, deputado? Qual é a nossa resposta? Qual é a nossa resposta para a habitação? Quem vai ser responsável por outras mortes que vão acontecer aí? Porque o nosso papai do céu nos abençoou agora esse ano. Será que ele vai abençoar o ano que vem? São 2.400 relógios, pontos de luz da Ampla, que existiam no Campo Grande. O senhor vai na Ampla, tenta arrumar esse. O senhor tenta arrumar essa declaração e ver que alguém consegue. Esconderam. Alguém vê que alguém consegue. Como é que tem só 129 desaparecidos? Sabe o que estão fazendo? Estão pegando terra, fazendo entulho. Fizeram entulho com meus amigos, porque eu conheço aquilo lá. Eu falo, defendo o Campo Grande, posto, porque eu vi surgir em 85 aquela comunidade. Eu fui meu primeiro ponto em Teresópolis, foi na posse. Foi no Clube do Lago. Eu era encarregado de obra, fui trabalhar no Clube do Lago, fazer a colônia do petróleo lá. Eu conheço a história do Campo Grande, vi surgir, ajudei muita gente ali. Hoje não tem ninguém. Vão me dizer que só tem 129 desaparecidos? Que número é esse? Me prova esse número. Que tem famílias inteiras que desapareceram. Que não tem resíduo dela. Eu tenho muitos que eu posso... Eu não quis trazer, porque eu não gosto de expor as pessoas. Para vocês verem a situação que é muito mais grave que o documento oficial. Que a realidade do papel diz. É muito pior. É uma realidade doída. Você acha que eu vou deixar a seleção brasileira chegar aqui e desfilar no desfilar lá num quarto que tem 80 metros quadrados? Quando eu fiz uma reportagem com 80 metros quadrados, mora 5 famílias na minha comunidade. Entendeu?